corda tá aqui inusada, né? Não. A corda tá aqui no meio, a corda tá inusada, né? Não. Tá. Eu tava penteado, agora eu tô escabelada. Filmando tudo que tu tá fazendo. Filmando a Rapunzel. O que tá fazendo? Tira a foto da minha Rapunzel mexendo no cabelo. Tô tirando. Tô filmando. Se a tua mãe ver tu dando nó nela, tu vai ficar nervosa. Tu não acha?